Dois jogos. Tem dois jogos que três conhecem. Então, na realidade, olha só. Porque não tinha passado. A semifinal vai ficar três, passar três. Dois que tá aqui, vai ganhar, e esse aqui. Esperando. Ali vai ter. Agora os caras vão final, quem ficar esperando já é final. Aí vai ser disputado, que vai ser primeiro, segundo e terceiro, na outra. Acho que eles vieram rápido demais e passaram da entrada. Voltando, né? É, deve ter entrado. Pra chegar no rodão. Então, uns 15 quilômetros? Pra chegar no rodão. Então foi lá na Filipa. Por um momento uma caixa tava grande. Vamos pra cá, ela é na Lagoa dos Bois, mais ou menos. Tem um muito cajueiro. É Lagoa dos Bois por ali. Amanhã, quando eu passar, eu devo ver algum vestígio. Não, você vê o título logo. Ô, Cui, e é reto, viu? É reto. Reto lá, foi reto. Tudo é reto. Estão falando aqui, mas um acidente já aconteceu aí. Mais cedo. Acidente. Deve ter desviado de alguma coisa. Ou cochilo. Ou o carro quebrou alguma coisa. É, também tem isso. É, a gente não vai saber quando analisar o carro. Se o carro de ela quebrado, esquece, então foi possível. O motorista também. Mas era carreta? Não, mas os carros de Mercedes pequeno. 710. É. Olha aí, olha o que ele tá fazendo, o Samuel. Tá fazendo o Lourinho coçar a cabeça. Mas lembrando, né, se passar aí morre, né? Que fica no ponto. Olha. Mas depois do rebote chegar, o pessoal chega lá, ninguém disse que não tem nada. Porque a gente vai apanhar. Esse outro aqui é o que foi aqui. Perdeu duas vezes. Oh. Só uma curiosidade. Aqui pra você, numa situação dessa aí, que a bola dele caiu primeiro, sabe dele cair lá? Não, mas tava na jogada. Não, mas tá na mesma jogada. É igual um jogo de basquete. Se você jogar a bola aqui, acabou o tempo, mas se a bola estiver no ar, cai lá, vale. Tá entendendo? Isso é porque isso aí ainda dá muita, né, mano? Vou até vou colocar aqui. É porque ele deu uma pancada, caiu a bola do adversário, mas a bola continuou rodando, já dele cai. Aí. Não, é isso que eu tô falando, lugares tem regras diferentes. A regra mudou. Samuel, a gente fala assim, mas o certo é perder mesmo, que a bola já caiu, acabou o jogo do outro. Mas a bola continua rodando, né? É porque você não pode parar, gente. Focar na bola, dá um suicídio. Mete a bola. Você mete sua bola, mas o cara bola roda e se siga. Entendeu? Ó, Lourinho, agora não quis brinquedo não. Aí foi com força.
demorar um pouco. Tá querendo dar capote, era. O problema é que aqui o cara fica 10 segundos pra tirar o... E bola. Desligou. Não, mas pode falar logo. Já tá. Saiu do lugar. Voltou. É, mas caiu, mas voltou. Tamo aí, tamo ligado. Tá contigo do mesmo jeito. Que é isso, meu irmão? Agora o Samuel prepara. Acontece em todas. É bem, fui. Entra no jogo. Ele entra e sai ao mesmo tempo. Era de... Eu pego que nem sai pra não fechar. Ei, Vitor. Nem eu jogo de jeito. Ele entra e sai ao mesmo tempo, Tom. É. Secou, meu. Tá bom. Quer dizer, ele entra e sai ao mesmo tempo. Show de bola, empata o jogo. Relaxa, relaxa. Relaxa, Acabou o jogo aí? Eu tenho duas sete aqui também, mano. Tá mosquito, mas se me der uma sete aqui, eu não respeito. Peraí. Se o senhor quiser, nós estamos aí. Ah, Samuel faz 2-0, tá certo. Então é de mim pra pagar, entendeu? Aí eu vou.